A democracia é uma das minhas prioridades. A democracia é um tecido que vem sendo construído há um tempo no Brasil, um tecido construído por vários atores que vão entrando aos poucos. Instituições, pessoas físicas, coletivos, movimentos sociais. A democracia pretende se estender a todo mundo, garantindo oportunidades e direitos a todos, incluir a todos no espaço da cidadania que ela constrói. Mas a democracia tem inimigos, inclusive inimigos internos. E por isso a democracia no Brasil, esse tecido, ele é interrompido sempre. Ele foi interrompido durante 20 anos de ditadura militar. E agora, quando a gente estava retomando a construção desse tecido com novos atores, em que, na construção desse tecido, os governos, sim, garantiram e estenderam a cidadania a muito mais gente. Muito mais gente. Quando esse tecido estava sendo estendido, a democracia foi novamente golpeada. Ela foi escassada, porque no cavalo de Troia promovido pelos meios de comunicação, pelos plutocratas, pelos partidos que vinham sendo derrotados nas urnas, veio o fascismo. E o fascismo decidiu mostrar sua força esgaçando o tecido democrático. Não só no assassinato brutal da nossa companheira Marielle Franco e de Anderson, o motorista, aos assassinatos em Maricá, aos assassinatos das lideranças de movimentos sociais. O fascismo tem expressão no próprio Estado. E por isso nós precisamos urgentemente defender a democracia e criar uma frente antifascista. Por isso eu estou aqui. LGBTs mortos nesse país é uma cinte e ninguém se importava. Nós bradávamos, nós queríamos que a democracia viesse até nós. Essa construção da democracia tem que ser dentro de nós. Os preconceitos têm que acabar dentro de nós, o nosso.